Oi, meus amores, eu estou trazendo para vocês o nosso americano Flor de Lis. Gente, esse americano lindo, ele leva este nome em homenagem à minha amiga Lis. Bom, gente, eu quero dizer para ela que nada para Deus é impossível. Então, nós que cremos em um Deus que está vivo, que está presente em nossos corações e no nosso dia a dia, fazendo milagres nos dias atuais, ele está bem presente em sua vida. E você precisa acreditar, você precisa ter fé e não desistir, tá bom? Tenha certeza que, com fé em Deus, fazendo tudo o que a gente deve fazer, caminhando, né, nos caminhos de Deus, muitas vezes não é um caminho fácil, é um caminho bem estreito, mas é o caminho que lá no final nós teremos vitória, porque é o caminho da verdade. Então, não perca a sua fé. O Deus do impossível está dizendo para você que a sua cura já está a caminho, que a sua bênção ela vai chegar. Então, continua firme, continua forte. Todas as pessoas que estão aqui, que te amam, que acreditam no seu trabalho, que sabem o quanto que você é especial, o quanto que você é a menina dos olhos de Deus, está dizendo para você hoje. Continue, minha amiga, tenha fé, que a sua vitória, ela vai chegar. E hoje eu vou, né, colocar aqui para vocês a videoaula desse modelinho lindo do nosso americano Flor de Lis. Eu espero que vocês gostem, que vocês possam reproduzir com bastante sucesso. Para tecer este modelo, eu utilizei o Barroco Natural da Círculo, o 06, numeração 20. Para trabalhar as minhas flores, eu trabalhei com o Barroco Maxi Color da Círculo 06, nessa tonalidade linda, que é o rosa balé, numeração 685. Hoje eu vou trazer uma nova proposta e vou trabalhar com o barbante Eco Brasil da marca Soberano. Esse barbante aqui, 85% algodão, tem um tés de 885 e é um fio de ordem 06. Essa tonalidade aqui, belíssima, se chama Areia e tem por numeração 01. E eu vou utilizar para fazer o meu barradinho. Para fazer, gente, as minhas flores, eu vou utilizar este azul aqui, belíssimo, que é o nosso azul turquesa, numeração 08. A nossa peça ficou medindo 41 centímetros de diâmetro, um tamanho ideal, inclusive ele ficou bem grandioso, vai acomodar super bem o nosso prato raso. Olha só, deixa eu colocar aqui para vocês, barradinho super à vista. Vou trazer também uma sugestão de prato de sobremesa para que vocês possam apreciar toda a beleza e toda a delicadeza desta peça. Vamos iniciar o nosso americano pela base, fazendo o nosso anel mágico. Já estou com o meu fio em mãos, com a minha agulha 3.0. Olha só, posicione sua mão desta forma, segure o fio e venha envolvendo entre os dois dedos. Chegou na parte da frente, você joga lá para cima, formando este X. Pegue a sua agulha, venha com ela viradinha para cima. Passou o primeiro fio, vira para baixo e puxa este até ele aparecer. Apareceu, você dá essa voltinha e novamente pega o fio que está acima e passa aqui por dentro. Pronto, agora é só você ajustar e o seu anel mágico está concluído. Bom, vamos agora iniciar a nossa primeira volta. Você vai subir um total de 1, 2, 3. Três correntinhas, que é para ter a altura do seu primeiro ponto alto, e mais uma correntinha de separação, totalizando quatro correntes. Envolve o fio na agulha, entra no anel mágico e faz um ponto alto. Uma correntinha de separação, envolve o fio, entra no anel mágico e faz um ponto alto. Bom, gente, nós vamos fazer sempre um ponto alto e uma correntinha de separação.
Vamos fazer isso aqui por 12 vezes, tá bom? Eu vou precisar ter dentro desse anel mágico 12 pontos altos, contando com aquelas três correntinhas iniciais. Vou dar uma paradinha para fazer a contagem com vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e agora sim, 12. Fez 12 pontos altos, você faz uma correntinha de separação, tira a sua agulha, vira aqui, ó. E você vai puxar este fio aqui, tá bom? Fechando dessa forma o seu anel mágico. Deixa eu puxar mais um pouquinho. Olha só como é que ele vai ficar. Novamente, pega a agulha, coloca aqui, olha. Conta de baixo para cima. 1, 2, 3, naquelas correntinhas iniciais, entrou. Você finaliza com um ponto baixíssimo. Vamos iniciar a nossa segunda volta. Você vai subir um total de 1, 2, 3. Três correntinhas, que é para ter a altura do primeiro ponto alto. Envolve o fio na agulha, entra no mesmo ponto de base e você faz um ponto alto. Ficando com dois pontos altos, saindo do mesmo local, tá bom? Isso aqui se chama aumento. Uma correntinha de separação, envolve o fio, vem aqui no próximo ponto de base, entra e você vai fazer um aumento, que são dois fios, ou melhor, dois pontos altos, saindo de um mesmo ponto de base. Uma correntinha de separação, deixa eu refazer isso aqui. Bom, uma correntinha de separação, envolve o fio, vem aqui no próximo ponto de base e você novamente vai fazer um aumento. Dois pontos altos, saindo de um mesmo ponto de base. Uma correntinha e esta será a minha sequência. Vamos finalizar a nossa segunda volta. Eu acabei de fazer o meu último aumento. Faço uma correntinha de separação, essa última aqui eu sempre ajusto bem. Conto 1, 2, 3 de baixo para cima e finalizo com ponto baixíssimo. Bom, vamos agora iniciar a nossa terceira volta. Eu vou trabalhar com um ponto alto sozinho e um aumento. Para iniciar, eu faço 1, 2, 3. Três correntinhas, que é para ter a altura do primeiro ponto alto. Envolve o fio na agulha, vem aqui no próximo ponto de base e você faz um aumento, dois pontos altos, saindo de um mesmo ponto de base. Uma correntinha de separação e novamente você faz um ponto alto sozinho e na sequência você faz um aumento. E uma correntinha de separação. Vamos finalizar a nossa terceira volta. Eu acabei de fazer o aumento. Faço uma correntinha de separação, ajusta bem e conta 1, 2, 3 de baixo para cima naquelas três correntinhas iniciais e você faz um ponto baixíssimo. Bom, vamos agora iniciar a nossa quarta volta. Eu vou trabalhar com dois pontos altos sozinhos e um aumento. Eu vou subir um total de 1, 2, 3. Três correntinhas, que é para ter a altura do primeiro ponto alto, envolve o fio na agulha, vem aqui no próximo ponto de base e você faz um ponto alto, ficando com dois. E agora, para finalizar o seu bloquinho, você faz um aumento. Uma correntinha de separação, vem aqui no próximo bloco e você faz tudo novamente. Dois pontos altos, sozinhos. E agora você faz um aumento e uma correntinha de separação. Vamos finalizar a nossa quarta volta. Eu acabei de fazer o meu último aumento. Vou fazer uma correntinha de separação. Ajusta bem. Conta 1, 2, 3 de baixo para cima naquelas três correntinhas iniciais e finaliza com um ponto baixíssimo.
Bom, vamos agora iniciar a nossa quinta volta. Eu vou trabalhar com um total de 3 pontos altos, sozinhos, e um aumento. Vamos lá. 1, 2, 3. Três correntinhas, que é para ter a altura do meu primeiro ponto alto. Envolve o fio na agulha. Vem aqui no próximo ponto de base e você faz um ponto alto, ficando com 2. Agora, você tem 3 pontos altos sozinhos e você vai fazer o seu aumento. Fez o aumento, você faz uma correntinha de separação. Vamos finalizar a nossa quinta volta. Eu acabei de fazer o meu aumento. Vou fazer uma correntinha de separação, ajusta bem, conta 1, 2, 3 de baixo para cima e finaliza com um ponto baixíssimo. Bom, vamos agora iniciar a nossa sexta volta. Eu vou trabalhar com um total de 4 pontos altos, sozinhos e um aumento, tá bom? Eu tô mostrando para vocês o que eu faço em um bloquinho e depois é só repetição nos demais. Vamos lá. Vou trabalhar com um total de 4. Para iniciar, eu faço 1, 2, 3. Três correntinhas, que é para ter a altura do primeiro ponto alto. Envolve o fio na agulha, vem aqui no próximo ponto de base e você faz um ponto alto, ficando com 2, 3 e agora 4. Fez 4 pontos altos, sozinhos, você faz um aumento. Finalizando o seu bloquinho. E agora, uma correntinha de separação. Vamos finalizar a nossa sexta volta. Eu acabei de fazer o meu último aumento. Faço agora uma correntinha de separação. Ajusto bem. Conto 1, 2, 3 de baixo para cima. Naquelas três correntinhas iniciais. E finalizo com um ponto baixíssimo. Olha só. Bom, vamos agora iniciar a nossa sétima volta. Nós vamos trabalhar com um total de 5 pontos altos, sozinhos, e um aumento. 1, 2, 3. Três correntinhas, que é para ter a altura do meu primeiro ponto alto. Envolve o fio na agulha. Vem aqui no próximo ponto de base e você faz um ponto alto, ficando com 2, 3. 4 e agora 5. Fez 5 pontos altos sozinhos. Você vai finalizar o seu bloquinho com um aumento e uma correntinha de separação. Vamos finalizar a nossa sétima volta. Eu acabei de fazer o meu último aumento. Vou fazer uma correntinha de separação. Ajusto bem. Conto 1, 2, 3 de baixo para cima. E finalizo com um ponto baixíssimo. Bom, vamos agora iniciar a nossa oitava volta. Eu vou trabalhar com um total de 6 pontos altos, sozinhos, e um aumento. Eu vou subir 1, 2, 3. Três correntinhas, que é para ter a altura do meu primeiro ponto alto. Envolve o fio na agulha, entra aqui, ó, no próximo ponto de base e faz um ponto alto, ficando com 2, 3, 4, 5 e agora 6. Fez 6 pontos altos sozinhos. Você vai finalizar o seu bloquinho com um aumento e uma correntinha de separação. Vamos finalizar a nossa oitava volta. Eu acabei de fazer o meu aumento, faço uma correntinha, ajusto bem, conto 1, 2, 3 de baixo para cima, naquelas três correntinhas iniciais e finalizo com um ponto baixíssimo. Bom, vamos agora iniciar a nossa nona volta. Nós vamos trabalhar com um total de 7 pontos altos, sozinhos e um aumento. Vamos lá. Eu vou subir 1, 2, 3, três correntinhas, que é para ter a altura do meu primeiro ponto alto. Envolve o fio na agulha, vem aqui na lateral e você faz um ponto alto, ficando com 2, 3, 4,
cinco, seis e agora sete. Fez sete pontos altos sozinhos. Você finaliza o seu bloquinho com um aumento, dois pontos altos saindo de um mesmo ponto de base e uma correntinha de separação. Vamos finalizar a nossa nona volta. Eu acabei de fazer o meu aumento. Vou fazer uma correntinha de separação. Ajusta bem, conta um, dois, três de baixo para cima e finaliza com um ponto baixíssimo. Bom, vamos agora iniciar a nossa décima volta. Eu vou trabalhar com um total de oito pontos altos sozinhos e um aumento. Vamos lá. Um, dois, três. Três correntinhas, que é para ter a altura do meu primeiro ponto alto. Envolvo o fio na agulha. Entra aqui, ó, no próximo ponto de base e você faz um ponto alto, ficando com dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fez oito pontos altos sozinhos. Você vem agora e você faz o seu aumento, finalizando o seu bloquinho. E agora, uma correntinha de separação. Vamos finalizar a nossa décima volta. Eu acabei de fazer o meu aumento, faço uma correntinha de separação, ajusto bem, conto um, dois, três de baixo para cima e finalizo com um ponto baixíssimo. Bom, vamos agora iniciar a nossa décima primeira volta. Eu vou trabalhar com um total de nove pontos altos sozinhos e um aumento. Um, dois, três. Três correntinhas, que é para ter a altura do meu primeiro ponto alto. Envolvo o fio na agulha, vem aqui no próximo ponto de base e você faz um ponto alto, ficando com dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove pontos altos sozinhos. Para finalizar o seu bloquinho, você faz um aumento, dois pontos altos, saindo de um mesmo ponto de base e uma correntinha de separação. Vamos finalizar a nossa décima primeira volta. Eu acabei de fazer o meu aumento, faço uma correntinha, ajusto bem, conto um, dois, três de baixo para cima e finalizo com um ponto baixíssimo. Bom, vamos agora iniciar a nossa décima segunda volta. Eu vou trabalhar com um total de 10 pontos altos sozinhos e um aumento. Eu vou fazer um, dois, três. Três correntinhas, que é para ter a altura do primeiro ponto alto. Envolvo o fio na agulha, vem aqui no próximo ponto de base e você faz um ponto alto, ficando com dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Fez 10 pontos altos sozinhos. Você vai finalizar o seu bloquinho com um aumento. E agora você faz uma correntinha de separação. Vamos finalizar a nossa décima segunda volta. Eu acabei de fazer o meu aumento, faço uma correntinha de separação, ajusto bem, conto um, dois, três de baixo para cima e finalizo com um ponto baixíssimo.
Bom, vamos agora iniciar a nossa 13ª volta. Nesta volta, nós teremos algo em especial, tá bom? Teremos um diferencial, na verdade. O que é que vai acontecer? Vamos trabalhar com um total de 11 pontos altos sozinhos. Vamos manter o aumento, ele vai acontecer novamente, só que quando chegar neste espaço aqui, que nós temos uma correntinha na carreira de base, nós vamos trabalhar com um ponto alto aqui dentro, tá bom? Sem correntinhas. Vamos fazer. Eu vou iniciar com um, dois, três correntinhas, que é para ter a altura do primeiro ponto alto, e vou contar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e agora 11. Você faz 11 pontos altos sozinhos. Na sequência, você vai fazer o seu aumento, que são dois pontos altos saindo de um mesmo ponto de base. E agora, quando você chega na correntinha, você vai entrar e você vai fazer um ponto alto. Dessa forma aqui. O que é que nós vamos fazer agora? Repetição. Vamos começar aqui fazendo, ó, 11 pontos altos. Sozinhos, fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E agora 11. Fez 11 pontos altos sozinhos. Você vai fazer o seu aumento. Dois pontos altos saindo de um mesmo ponto de base. E agora, quando chega na correntinha, você entra e você faz um ponto alto. E esta será a nossa sequência. Vamos finalizar a nossa 13ª volta. Eu acabei de fazer aqui o meu último aumento e para finalizar dessa vez eu não faço correntinha, e sim um ponto alto dentro desse espaço aqui. Um, dois, três naquelas correntinhas iniciais e finalizo com um ponto baixíssimo. Dessa forma aqui eu concluí a minha base. O que é que eu vou fazer agora, gente? Eu vou cortar este fio. Vou passar a utilizar uma outra tonalidade. Então, eu corto o fio, puxo ele aqui pra frente. Venho aqui, olha. Passa na agulha de tapeceiro. Vem aqui, olha. Faz isso aqui. Novamente, onde você saiu, jogando lá para trás. Vira, vem aqui por trás e você começa a passar por entre as tramas, que é para futuramente você poder fazer o seu acabamento. E olha só, gente, já estamos com a nossa base totalmente concluída. Bom, meus amores, eu já estou com o meu fio aqui em mãos e vou iniciar junto com vocês o meu barradinho, tá bom? Que são essas flores aqui. Vamos lá. Eu tenho aqui a minha emenda e eu venho bem aqui ao meio, olha, desse bloquinho. Vou entrar aqui dessa forma, tá bom? Vai ser aqui onde eu vou iniciar. O que é que você vai fazer? Você pega seu fio e você faz isso aqui, ó. Tá bom? Preparou esse ganchinho? O que é que você faz? Você entra aqui, tá bom? Passa aqui por dentro, ó. E você puxa este até ele aparecer aqui desse lado, tá bom? Apareceu. Você vai trabalhar com um total de. Para lá.
Total de 1, 2, 3, 4, 4 correntinhas, tá bom? Fez 4 correntinhas, envolve o fio aqui, ó, por 3 vezes. Vamos trabalhar com ponto alto triplo. Vem aqui, você trabalhou neste, não foi? Começa a contar a partir dele, aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Entra aqui no oitavo, tá bom? Puxa o fio e vai passando aqui de 2 em 2 vezes. Passou por 2, por 2, por 2 e agora novamente, por 2, tá bom? Vai ficar dessa forma aqui. O que é que nós vamos fazer agora? Você faz uma correntinha, entra agora para trabalhar neste ponto alto triplo. Entrou, você vai fazer um total aqui, ó, de 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4 e 5. E agora, você entra nesse espaço aqui onde você começou e você faz o 6º ponto baixo, tá bom? Ficando dessa forma, com 6 pontos baixos. O que é que nós vamos fazer agora? Nós vamos fazer aquele talinho onde fica a nossa florzinha. E eu vou subir um total de 1, 2, 3, 4. 4 correntinhas, você marca aqui, ó, qual foi a quarta. E agora, você faz mais 4. 1, 2, 3 e 4. Fez 4, você vai entrar aqui, ó, naquela quarta que você marcou anteriormente, tá bom? Entrou, puxa o fio lá atrás e faz um ponto baixo, dessa forma aqui. O que é que nós vamos fazer agora? Vamos fazer mais 4 correntinhas. 1, 2, 3, 4. Fez 4 correntinhas, olha só, você vai virar aqui, ó, tá? Virou, vira aqui o seu trabalho, observa bem e vem aqui, ó. Nós temos aqui aquela carreirinha de pontos baixos, no último aqui, ó, bem aqui, você entra, puxa o fio lá atrás e faz um ponto baixo. Fez este um ponto baixo, você vai fazer 1, 2, 3. Fez 3 correntinhas, então, só agora você vai virar, tá bom? Virou, ficou com ele aqui, ó, pelo lado direito novamente, então, você vem aqui, ó, já faz assim, ó, tá bom? Vem aqui, entra nesse espaço aqui, bem no cantinho, puxa o fio lá atrás e faz um ponto baixo. Na verdade, você acabou de fazer o primeiro picô da sua florzinha. Teremos um total de 8, tá bom? Vamos agora trabalhar dentro desse espaço que nós criamos aqui, ó. Envolve o fio, entra aqui dentro e vamos fazer um ponto alto. Só que este ponto alto, ele vai ter 3 puxadas. Então, eu puxo nesse primeiro fio, no segundo e no terceiro, tá bom? Pra ele ficar um pouquinho mais alongado, ó. Passo pelo primeiro, passo pelo segundo e passo pelo terceiro. Não é um ponto alto tradicional que nós puxamos apenas 2 vezes, não. 1, 2, 3. 3 correntinhas, entra agora nesse espaço e faz o seu segundo picô. Já tem 1 e 2, precisamos de 8. Envolve o fio, entra e vamos fazer o nosso ponto alto alongado. Gente, ele faz toda a diferença, tá bom? Passou na primeira, passou na segunda, passou na terceira. 1, 2, 3. 3 correntinhas, entrou. Faz um ponto baixo. Já estamos no nosso terceiro picô. Envolve o fio, entra no espaço e novamente um ponto alto alongado. Vamos lá? 1, 2, 3. 3 correntinhas, entrou. Faz um ponto picô. Já temos 1, 2, 3, 4. 4 picôs. Deixa eu tirar o fiozinho que tá aqui, tá? Vamos lá, novamente, vamos fazer mais um ponto alto alongado. 1, 2, 3. 3 correntinhas, entra aqui, ó. E faz um ponto picô. Novamente, um ponto alto alongado e um picô de 3 correntinhas, onde eu entro aqui nesse espaço e faço bem aqui no cantinho. Eu já tenho um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6 picôs. Mas eu preciso de 8. Envolve o fio, entrou. Você faz um ponto alto alongado e mais um picô. Entra aqui, ó. Novamente, mais um ponto alto alongado.
E agora, mais um picô. Uma, duas, três. Três correntinhas, eu venho aqui, ó. Faço um ponto picô. Vamos contar novamente, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Agora, eu tenho a quantidade exata. Oito picôs, você vai fazer agora quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Fez quatro correntinhas, você vem aqui, ó. Exatamente onde você trabalhou, iniciando tudo aqui, ó, tá bom? Iniciando o seu talinho. Entrou nesse espaço, puxa o fio lá atrás e faz um ponto baixo. Fez esse um ponto baixo, você vai virar o seu trabalho. Dessa forma, virou, daqui mesmo, ó, segura o fio, entra nesse espaço das quatro correntinhas que você acabou de fazer e você vai começar a trabalhar com pontos baixos. Fiz um... Dois, três, quatro, cinco, e agora seis. Fez seis pontos baixos, o que é que nós vamos fazer? Presta atenção, aqui mesmo eu já vou fazer, ó. Já vou envolver por três vezes, porque vou trabalhar com ponto alto triplo. Então, envolve... Vira aqui para o seu lado, ó, vem aqui juntinho, ó, não tem erro não, virou novamente. Você não trabalhou neste? Você não conta com ele, a partir dele, a partir aqui, ó, tá bom? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, entra no oitavo. Quando entra, puxa o fio e vem passando aqui de dois em dois, concluindo o seu ponto alto triplo. Deixa bem juntinho aqui, tá, gente? Ó. Deixa eu mostrar pra vocês como é que tá ficando. Fiz a minha primeira florzinha. Olha como é que ela fica linda, gente, ó. Que coisa mais fofa. Então, vamos fazer a segunda. Como é que nós fazemos? O que é que eu faço aqui? Uma correntinha. Não esquece dessa uma correntinha. Entra nesse espaço e faz um total de... Bora lá. Um. Dois. Três, quatro, e agora cinco. Cinco pontos baixos, e dentro desse espaço aqui, ó, onde você fez o seu ponto alto triplo, é que você vai fazer o sexto, tá bom? Ó, dessa forma. Feito isso aqui, vamos fazer novamente o nosso talinho. Uma, duas, três, quatro. Quatro correntinhas, marca aqui a quarta, que é onde você vai entrar, tá bom? Uma, duas, três, quatro. Faz mais quatro correntinhas. Desce aqui na quarta. Pega apenas uma alcinha assim, ó. Puxa o fio lá atrás e faz um ponto baixo. O que é que eu vou fazer agora? Uma, duas, três, quatro. Quatro correntinhas. Você vira. Ó. E vem aqui, ó. No último ponto baixo aqui da subidinha, ó. Vai estar bem aqui visível. Puxa o fio lá atrás e faz um ponto baixo. Fez um ponto baixo, o que é que você vai fazer? Uma, duas, três. As três correntinhas do seu primeiro picô. Virou, bota o fio lá para trás, ó. E agora entra aqui, ó. E faz um ponto baixo, tá, gente? Bem apertadinho aqui neste cantinho. Feito isto, eu vou começar a fazer ponto alto, alongado aqui dentro, ó. Desse espaço que eu criei, tá bom? Dessa alcinha aqui, ou desse círculo, ó. Puxo por três vezes, né? Uma, duas, três. Três correntinhas e faço o meu picô. Ficando com o meu segundo picô. Envolve o fio, entra no espaço. E faz um ponto alto alongado, com três puxadas. Gente, esse modelinho, ele é tão bonzinho de fazer. Porque, assim, esse barradinho aqui, né? Ó. Passo na primeira, segunda e terceira. Ele é tão fácil, tão fofo de fazer, que você vai fazendo e não vai nem sentindo. Daqui a pouco, quando você perceber, você praticamente já concluiu todo esse espaço aqui, tá bom? É uma sequência que você vai fazendo. A partir da terceira ali, você não se esquece mais e vai ser no automático que você vai terminar, tá bom? Eu super amei fazer.
Vamos lá. Só não se esqueçam que o ponto alto, ele precisa ser alongado, tá? Ele não é um ponto alto triplo, viu, gente? E nem duplo. Ele realmente é um ponto alto, só que eu passo, ó. Passo na primeira, segunda e na terceira aqui, ó. Então, ele fica alongado, tá bom? Um pouquinho maior do que aquele tradicional que a gente faz com duas puxadas. Deixa eu contar aqui, ó. Um, dois, tem um aqui, ó. Tá vendo, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Fez oito picôs. Uma, duas, três, quatro. Faz quatro correntinhas e vem aqui, ó. Onde você subiu o talinho anteriormente. Entra no mesmo espaço e faz um ponto baixo. Feito esse um ponto baixo, você vai virar aqui, ó. Virou, olha só. Aqui dentro mesmo, ó, daquelas correntinhas, daquelas quatro correntinhas, você entra bem aqui no cantinho e já começa, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, bora lá, tem que dar seis. Seis. Fez seis pontos baixos, envolve aqui, ó, por três vezes e virou. Quando vira, vira aqui também a sua agulha e vem aqui, ó. Trabalhou neste, não conta nele. A partir. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Entra no oitavo e faz o seu ponto alto triplo. Passou por duas, e por duas. São quatro puxadas, na verdade, né? Pra você concluir, ó. Feito isso, uma correntinha, entra no espaço, faz um total de um, dois, três, quatro e agora cinco. Cinco pontos baixos, entra no espaço, faz um ponto baixo. E agora você vai subir para fazer o seu talinho da próxima florzinha, tá bom? Deixa eu mostrar aqui para vocês, olha como é que ele tá ficando super lindinho. Depois você coloca numa superfície e é só você ajustar todo o crochê. Ele pega esse manuseio que você fica aqui ao fazer e vai tomando forma. Aí você coloca numa base e você vai moldar, tá? Da maneira correta. Olha que coisa, gente, mais linda. Vamos finalizar o nosso modelo. Eu estou aqui, gente, praticamente na última florzinha, porque nós teremos mais uma aqui, tá bom? O que é que vai acontecer agora? Eu fiz aqui as três correntinhas para fazer o último picô dessa florzinha. Então, eu venho, deixa eu dobrar aqui, ó, para ficar mais fácil o manuseio, tá bom? Vou fazer aqui, ó, o oitavo picô. Uma, duas, três, quatro. Quatro correntinhas, venho aqui no rodapé, ó. Entro, faço um ponto baixo, tá? Da mesma maneira como eu já vinha fazendo com vocês. Eu viro. E o que é que eu vou fazer? Entro nesse espaço e faço um, dois, três, quatro, cinco e seis. Fez seis pontos baixos, envolve por três vezes e vira novamente, tá bom? Ele agora vai ficar assim, ó, de frente pra você. E o que é que vai acontecer? Você vem novamente aqui no rodapé e você conta aqui, ó, a partir do que você trabalhou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e o oitavo vai ficar bem aqui, ó. Onde você iniciou com aquelas quatro correntinhas. Então, você entra neste espaço, puxa o fio lá atrás e faz, ó, o seu ponto alto triplo, tá bom? Pronto. Dessa forma aqui. O que é que nós vamos fazer, gente? Tudo novamente. Uma correntinha, entra nesse espaço e você faz um total de um, dois, três, quatro, cuidado, tá? Que vai ficar bem próximo aqui do outro, né? Fiz quatro,
Faço agora 5. E a sexta eu faço aqui, ó. Aqui abaixo. Lembram disso? Então, você entra aqui e você faz um ponto baixo, completando 6 pontos baixos. O que é que eu vou fazer agora? 4, né? Vamos fazer aquele talinho, gente. Faz 4, 1, 2, 3, 4, marca a quarta, faz mais 4, tá bom? Entra aqui, ó. E faz aquela alcinha para receber a florzinha, tá bom? 1, 2, 3, 4, 4 correntinhas, virou e vem pra cá, ó. Entrou nesse espaço, gente, é igualzinho, tá bom? Entrou, você faz 1, 2, 3, 3 correntinhas, vira novamente. Entra aqui, ó. E faz um ponto baixíssimo, envolve o fio, entra agora nesta alcinha e vai fazer seu ponto alto alongado com 3 puxadas. 1, 2, 3, 3 correntinhas, entrou, faz um ponto picô. Nós vamos precisar ter um total de 8 picôs. Eu vou adiantar e daqui a pouquinho eu volto com vocês. Então, meus amores, olha só, nós já temos um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos fazer o oitavo, tá bom? Então, você fez aqui o seu ponto alto alongado. 1, 2, 3, 3 correntinhas, vem aqui, ó. E você faz o seu oitavo picô. O que é que eu vou fazer agora? Olha só, daqui mesmo, tá? A gente ia fazer, na verdade, aquelas 4 correntinhas, lembram disso? E nós íamos prender aqui, ó. Só que nós já temos aqui as 4 correntinhas que nós iniciamos, tá bom? Então, o que é que vai acontecer? Nós vamos entrar nesse espaço aqui, ó. Estão vendo? Ó, bem aqui abaixo, você entra, puxa o fio lá atrás e você faz um ponto baixíssimo. Só que nós vamos precisar preencher este espaço aqui das 4 correntinhas com pontos baixos, tá bom? Então, você faz isso aqui, coloca esse fio aqui pra frente, vira assim, ó. Desse jeito, tá bom? Olha só como é que eu tô fazendo aqui, mostrando pra vocês. Procura a melhor forma, ajusta. E olha aqui, ó, a correntinha. Eu entro e eu faço 1, 2, 3. Bem direitinho, senão você vai sair puxando os fios todinho aqui, tá bom? Eu já puxei aqui um, inclusive, mas bora lá. Fiz 3 e vou fazer mais 3. 4, 5 e agora o 6º. Bora lá. Puxa bem direitinho. 6. Fez 6 pontos baixos, você vai cortar o seu fio. Corta. Puxa aqui pra frente. Então, vamos passar aqui na nossa agulha. Tá, gente? Com muito cuidado para todos os fios virem juntos. Pronto, passei. O que é que eu vou fazer agora? Olha, se vocês observarem, a gente sempre vai ter assim, ó. Esses pontos baixos estão para cima e esses aqui estão voltados para o outro lado. Esse para cima, esse voltado para o outro lado. Esse que a gente acabou de fazer, ele é um desses que vai precisar ficar voltado para o outro lado. Esses aqui são os que ficam de frente, tá bom? Então, para que isso aconteça, ó, a gente fez agora assim, não foi? Mas aí você vira aqui, ó, ó. Simples assim. Pega aqui a sua agulha, coloca lá para trás, ó. Dessa forma. Aí você vira. Tá bom? Tá aqui pelo lado avesso e você vai começar a colocar aqui, ó. Então, vai facilitar essa viradinha também desses pontos baixos. Pode passar, pode ficar um pouquinho durinho assim pra passar, não tem problema não. Você ajusta, pega a melhor posição, tá bom? E você vai procurar fazer dessa forma. E ele vai ficar assim, ó, viradinho também. Nem vai dar pra perceber que aqui foi uma emenda, tá bom? Depois, você vem aqui e você faz o seu acabamento da melhor forma possível. E olha como é que vai ficar o nosso trabalho.
coloca sobre uma superfície e começa a ajustar, tá? Todas as suas flores. Observem bem se fizeram todas com 8 picôs, tá? Se você fizer com 9, ele vai querer embabadar. E olha só, gente, como é que ele vai ficando super lindinho. Chegamos à finalização de mais um belíssimo trabalho, totalmente concluído. Eu espero realmente que vocês tenham gostado desse modelinho. É o nosso americano Flor de Lis, homenagem à minha amiga Liz, do arroba crocheteria da Liz, tá bom? Quem ainda não segue a Liz, precisa conhecer o trabalho belíssimo dessa artesã. Bom, gente, eu acabei confeccionando ele aqui no barbante. E aqui, ó, no 100% algodão. E percebam toda a beleza e toda a delicadeza desta peça. Eu vou ficar aqui aguardando a reprodução de todos vocês. Se ainda não são inscritos neste canal, gente, não sai sem se inscreverem, tá bom? Eu estou precisando muito. Curtam também este vídeo, comentem, que eu vou ficar muito feliz. Beijos e fiquem todos na paz.